Oi pessoal, tudo bem com você? Pessoal, mais um vídeo para você. Nesse vídeo, pessoal, eu estou ensinando você passo a passo como você consegue trocar uma tela de estação A225g por hora. O link de tempo real desse vídeo está na descrição. Assista esse vídeo, vejo você no próximo vídeo. Tchau, tchau.